Mestre, meus parabéns, mais um ano de vida aí, esses 62 anos de música. Eu, Fábio Anastácio, muito feliz fazer parte desse momento seu, e quero agradecer muito que hoje eu sou da música por conta de você. Meus parabéns, tudo de bom. Mestre, tô aqui pra felicitar você por 62 anos de carreira. Você é uma pessoa muito importante na minha carreira. Meu sonho sempre foi estudar com você. E eu posso dizer que eu sou um musicista antes e após passar aqui um tempo contigo, sou outra musicista. Obrigado, que Deus abençoe e que você tenha muitos, muitos mais anos de carreira aí pra gente aproveitar todo esse conhecimento. Viva a música! Mestre Dinho, grande mestre, maravilhoso, querido, 22 anos, com seus ensinamentos, só gratidão. Dinho, essa homenagem é por tudo que você faz por nós, é o pouco que nós podemos trazer de tanto conhecimento que nós temos nas suas aulas, como amigo, como pessoa. Muito obrigado por tudo. E desejo mais, muitos mais anos de música para você. Parabéns, mestre. Parabéns, Dinho. Eu estou aqui para te parabenizar por todos esses anos, mais de 60 anos de carreira. E que, além de um mestre maravilhoso, um amigo querido. Então, muitos e muitos anos ainda de muito sucesso. E a gente sempre junto em todos esses anos. Um beijão bem grande. Meu querido Mestre Dinho, nem preciso falar nada nesse depoimento. A nossa amizade, nosso companheirismo, nossa parceria nos anos de Heartbreakers, de Havana Brasil. E relembrar que eu dediquei meu quarto disco a você, meu Mestre Dinho, aqui ó, cujo título em Inhocan foi você que me deu, Você no Coração. Te desejo todo o melhor da vida, saúde, felicidade, e você é uma bênção na vida de todos nós. Oi, Dinho, tudo bem? Eu só queria dizer que você é incrível e eu te amo muito, muito, muito. Obrigada por ser esse professor maravilhoso para todos nós, que é muito mais que só um professor, você é realmente o Mestre Dinho. Oi, Dinho, queria te agradecer porque você é me falou uma coisa que eu acho muito legal. Você me falou: fica tranquila, joia, porque a música não tem tempo e você tem toda a vida para estudar, não tem uma cadência. E gostei muito dessa frase, para mim é muito importante. É uma coisa que gostei muito e te mando um grande beijo. Você é um mestre maravilhoso. Valeu, mestre, mais um ano de vida aí. Obrigado por tudo que o senhor tem feito por mim, entendeu? Eu certa feita, acolhendo o Souza Lima, para procurar um professor. Só que eu não achei um professor. Eu achei um mestre e ganhei um pai. Achei, papai, de bom bambuzo, tudo que o senhor fez por mim. Mestre Dinho. Mestre Dinho é um homem comum, cara, como eu e você, né? Mas se for falar no individual dele, Mestre Dinho é um cara especial, né? Uma como músico, ritmos, samba, rock, jazz, e os caribenhos, e todos em gerais, nossa, bossa, todo geral. Aqui, ó, conga, pandeiro, tamborim, bateria, independência, aqui, ó. Muita gente faz, do mestre, só o mestre, é o filho dele. Esse faz o mestre ser um pouco do músico que ele é. Mas por trás desse músico aí, tem um mestre também,
ser humano e social. Lindo, maravilhoso, educado, malaco, esperto, ligeiro, amoroso, bondoso, vigoroso da vida. Então, o Mestre Dinho, para mim, é um cara do coração. Olha aí, meus amigos, da música popular brasileira, eu não falo só de São Paulo, Rio, Bahia, falo na geral, a todos os sambistas, músico popular, músico da Sinfônica, eu falo em nome de todas as pessoas que são da Galha Guarda, falo em nome de Ari Barroso, com quem eu trabalhei, falo no nome dos grandes percussores da música brasileira, como o Erivaldo Martins, até o Flávio, entre outros prazeres, e os grandes músicos que vocês conhecem. Entre todos esses homens, músicos da antiga, e os que se foram, que estão vivos, muitos atual, dos anos 60 para cá, precisou muito do senhor Dinho Gonçalves. O Dinho é uma figura que não tem descrição, não tem jeito de falar mal desse cara, porque ele é, além de ser um amigo, um ser humano fantástico, o Dinho é um tremendo maestro, um tremendo percussionista. Para você, Dinho, aqui vai só um lanchinho, para depois a negada lá embaixo quebrar tudo. Adeus, muito obrigado, Dom Pandeiro, Dinho Gonçalves, meu querido. Estamos aqui preparando uma comemoração mais que merecida do percussionista Dinho Gonçalves, mestre Dinho, em comemoração aos seus 62 anos de carreira. Dinho, que é um exemplo de profissionalismo, sempre pontual, sempre na sua missão, sempre com um sorriso. Um exemplo mesmo, eu tenho o maior orgulho de ter começado na estrada com o mestre Dinho. E lá vão aí 40 anos, né, Dinho? Espero que muitos mais sejam e parabéns por essa comemoração, parabéns por ser quem você é. Mestre Dinho. Mestre Dinho, satisfação total ser seu aluno, muita alegria estar do seu lado todas as terças. Porra, lembro todas as brigas que fecha a mão, Pedrinho, pá, mas valeu, me ajudou muito, me ajuda sempre. Coração, você é o melhor mestre. Melhor mestre não, melhor amigo, né? Tamo junto, mestre, obrigado, hein? E aí, mestre, tranquilo? Queria aproveitar esse momento aqui pra agradecer você, né, por todos os ensinamentos que você passou pra gente. Eu cheguei aqui no começo de tocar e já querendo parar, e o senhor foi uma pessoa muito importante para que eu conseguisse começar, né, a trilhar minha caminhada na música. Eu queria só que o senhor soubesse o quão importante você é, não só para mim, mas como para todo mundo que já passou aqui na sua sala, viu? Parabéns por toda a sua carreira, viu? Um abraço, forte abraço. Mestre Dinho, vim aqui parabenizar pelo seu aniversário. Eu tenho que desejar muita saúde para você, muitos anos de vida, muita paz na sua vida. Sou muito grato que você fez por mim, tenho muita admiração, respeito e carinho pela sua pessoa e pelo ser humano que você é. Tá, mestre? Tá aqui meu axé, meu abraço para você. Muito obrigado pelo que você fez por mim, eu tenho muita gratidão por você. Eu agradeço. Salve, mestre, muitos anos de vida, de musicalidade. Estou aqui para te parabenizar, né? E, meu, muito obrigado pelos ensinamentos e muito obrigado por tudo. Valeu! Queria agradecer ao mestre por todo o aprendizado, ensinamento, não só sobre a música. Sou muito grato e muitos mais anos de vida para que nós possamos aprender mais do senhor.
Fala, Mestre Dinho, eu sou o Will Trompete, quero te agradecer, irmão. Obrigado por todos esses anos de história, contribuição que você deu pra música. O que a gente é hoje não é a metade do que você deixou aí pra gente de legado, do que você deixou pra gente como ensinamento. Parabéns por mais um ano de vida, mais um ano de carreira. Felicidade. Tio Dinho, obrigado por tudo e parabéns pelos 62 anos de carreira. Fala aí, Olivia. Parabéns, tio. Pelos seus 62 anos de carreira. De carreira. Te amo. Te amo. Isso. Mestre Dinho, a grande honra, obrigado ao Papai do Céu. Colocar você no meu caminho. Sou grato a minha vida toda, tudo que você fez por mim, cara. Você sabe muito bem. Meu irmão, fica com Deus. Um beijo no seu coração. Grande amigo Dinho, você que é mais do que um mestre, um amigo, que me deu essa oportunidade de conhecer o seu trabalho mais de perto, que eu já sou admirador há bastante tempo, e de participar desse grupo incrível aí. Muita saúde, muita paz para você e com esse pique de sempre que você compartilha com a gente. Um grande abraço. Salve, salve! Grande Mestre Dinho. Ó, falar do Dinho é ficar o dia inteiro, o outro dia, a noite toda. Aqui vai o meu carinho, o meu respeito ao grande Mestre Dinho. Uma pessoa sensacional, uma espiritualidade muito alta, um astral muito alto também. Devo muito a essa figura importante, esse músico, esse percussionista sensacional. Dinho, um beijo no seu coração. Axé, meu irmão. Feliz aniversário. Beleza, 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 Dinho. Que essa data se prolonga para muitos, muitos anos. Eu vou até falar um pouco diferente. Para muitos, times, mas times, mas times. Seu amigo Nereu está aqui te prestigiando. E que você dê sempre essa luz para essa rapaziada todinha que você vem fazendo aí. É uma coisa maravilhosa, uma escola que eles têm. E quem viu, viu. Quem não viu, não virá mais. Com certeza. Beleza, beleza, beleza. Beleza, beleza, beleza. Feliz aniversário. 62 anos de música, 80 de vida. É pra poucos. E não é pra qualquer um, não. Beleza. Beleza, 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 hein, cara. E aí, mestre, tudo bem? Espero que esteja gostando da festa que estamos fazendo para você aí. É um dia muito importante. É, queria parabenizá-lo pelos anos aí de música. Muita alegria, vem muito mais pela frente. É, queria agradecer também pela oportunidade de ter te conhecido, né? E você me ensinou muita coisa e eu sou muito grato por isso. É, aproveite bastante e um abraço. Beleza, mestre? Parabéns por toda essa trajetória, essa história maravilhosa na música que o senhor construiu. E eu agradeço por tudo que o senhor fez na minha vida, como músico. E é só gratidão. Você é o cara. Deus abençoe, viu? Muita luz. Grande mestre Dinho Gonçalves, parabenizar por mais um ano de vida, mais um ano de contato com a música, né? Celebrar a grande importância, né, do mestre Dinho Gonçalves para a música brasileira é uma coisa incrível, né? Para mim é muito gratificante fazer parte disso, né? Eu passei a minha vida inteira, desde bebê, ouvindo. Um dia você vai estudar com o mestre Dinho Gonçalves. O mestre Dinho Gonçalves deu aula para os meus pais também, para minha irmã. Então é um grande privilégio, um prazer fazer parte dessa história. Muito obrigado. Fala, Dinho, parabéns, mais um ano de vida. Mais um ano de música nessa história maravilhosa. Só queria te agradecer por esses 13 anos que você tem estado na minha vida. Todo lugar que eu vou, eu sempre uso você como referência. Você também é um dos meus mestres. Espero que você esteja gostando dessa brincadeira que a gente está aprontando aí para você. E muito obrigado por tudo. Eu vim de uma comunidade muito carente e você foi uma grande referência para mim. Valeu. Grande mestre Dinho Gonçalves, venho aqui te agradecer pelo carinho e dedicação ao mundo da música, né? Pelos seus 62 anos de música. Venho aqui te lembrar de uma coisa, ó. Tá vendo essa fitinha cassete? Esse livro? Esse daqui foi o grande incentivo para mim estar estudando percussão, né? Só tenho que te agradecer pelos ensinamentos, por ter vivenciado, né, um pouco contigo, estar um pouco perto de você, sentir essa energia. Espero que 62 anos de música venham muitos mais anos de música, tá bom?
Gratidão a ti, Ubuntu, e viva a percussão. Juntos somos mais fortes. Valeu, abraço. Fala, mestre. Muito boa noite. Aqui quem fala é Guilherme. Bom, o que falar de Mestre Dinho, né? Na noite de hoje, essa homenagem eu acho que é mais do que válida. Então, para deixar esse momento registrado e guardado, eu deixo aqui meu total respeito, consideração e carinho por sua pessoa. Obrigado por todos os ensinamentos, né? Já são 4 anos juntos e pretendo aprender muito mais ainda com o senhor ao longo dessa vida aí. Mestre, é muita honra estar com o senhor aqui. Só até agradecer esses anos de aprendizado musical pessoal. Obrigado, Ubuntu.